apoio o candidato Pedro Santana Lopes. E é com profunda convicção e sentido de responsabilidade que no próximo dia 11, a Cia Lisboeta peço que reflita em quem vai dar o seu voto. Pedro Santana Lopes não é o homem que diz, é o homem que faz. Fez muito por esta cidade e fará seguramente muito mais, ao nível dos espaços verdes, ao nível do nosso património, ao nível seguramente da mobilidade nesta cidade, que era um caos e que necessariamente hoje pode continuar a melhorar a olhos vistos. Uma cidade europeia com projeção mundial quer-se com um grande Presidente de Câmara. Lisboa com sentido é com Pedro Santana Lopes.